Dalusa, daqui a pouco a Ju fala, porque vem o Mirassol, cruzamento no primeiro poste, Tomazella! Belíssima defesa do camisa 1. Mirassol querendo rebaixar a Portuguesa. Cruzamento do Chico. Quem é que sobe por ali? Tomazella, incrível! Inacreditável, Tomazella. O pessoal ficou pedindo gol. Cruzamento afasta a zaga da Portuguesa. Ela tá viva. Gabriel traz pra perna esquerda. Cruzamento. Tomazella, inacreditável! Ainda tá vivo o cruzamento, afasta a zaga da Lusa, tá valendo, Gabriel corta por ali, cartão amarelo pro Marzagão, falou poucas e boas pro professor Flávio Rodrigues, Ju, Tomazella vai sendo herói.